gente, tudo bom? Espero que sim. No vídeo de hoje já dá pra ver aí na legenda, né, que é de como fazer um slime. Vai ser da forma mais tradicional, porque antes eu vendia, né, mas tipo assim, não vai ser, né, a receita de como eu vendia, porque eu acrescentava algumas coisas que não precisa e tal, mas não vai ser. E é isso, né? Então já vai deixando seu like, se inscreva aqui no canal e ative o sininho das notificações para você ficar dentro de tudo que eu posto. E se inscreva aqui no meu canal, porque aqui no meu canal só é inscrito quem é legal. E se você é legal, então se inscreve aí. E tô um pouco roçando, gente, eu tô com pijama, tá? Porque tá muito frio mesmo. Mas é isso, então bora pro vídeo. Bom, gente, já peguei aqui os ingredientes, né? E então você vai precisar de um pote. Esse daqui era de um condicionador, mas ok. Uma cola, né? Que é o mais principal, né? Uma água boricada. Uma espuma de barbear. E isso não é necessário, mas talco. Isso não é necessário, gente. Dá pra fazer só com a espuma de barbear, água boricada e a cola. Mas eu adiciono um pouco de talco sempre. Então, é isso. A gente vai pegar, né, o recipiente, que no meu caso é um pote, e uma colher, que eu vou pegar a colher que eu esqueci. Pronto, gente. Já peguei uma colher. Mas agora a gente vai abrir a cola. A minha cola da arco-íris, ela tem 40 gramas. Ela é bem pequenininha mesmo, né? Eita. E a gente vai adicionar ela. Eu vou adicionar toda a cola, né? Porque o tamanho da slime vai ser o tamanho da quantidade de cola, né? E eu adicionei toda. Aí, quando eu coloco a cola, eu dou uma mexidinha na cola. Sei lá por quê, mas eu sou acostumada. Aí a gente vai pegar a água boricada. Ai. Gente, eu comprei a água boricada errada, porque eu não comprei aquela que tem, sabe, de adicionar gotinha. Então, é muito ruim, né? Mas a gente coloca assim. Vou colocar bem pouquinho. Acho que deu umas 6, 5 gotas aí. E eu mexo. Aí a gente vai adicionar um pouco de talco. E mexe também. O talco já vai dar consistência, um pouquinho de consistência, né? E também deixa um pouquinho de cheirinho, principalmente, né, o tênis pra Baruel, que é o que eu tô usando. E vamos adicionar a espuma de barbear. Pronto, já tá tudo adicionado, gente. Agora é só misturar. Mistura ela bem, gente. Pronto, já dá pra pegar, eu acho que na mão, né? Aqui, né? Pegar na mão já, gente. Tá um pouquinho grudando, né? Mas eu vou dar uma misturadinha nela assim, com a mão. Eu não gosto muito de slime gloss, eu prefiro muito mais a slime fluff, né? Porque ela não gruda, ela é bem melhor. Ó, tá com uma consistência muito boa. Na minha venda, as slimes não ficavam assim, gente. Por quê? Porque eu adiciono recipiente, mais coisas, né? Mais ingredientes que eu, tipo, tenho, assim. Ó, ela ficou muito boa. E tá muito bonita. Aí você pode colocar corante. Você pode colocar o corante antes, na misturinha mesmo. Glitter e etc, né? Mas eu vou deixar a minha branca, que tá muito bonita, gente. E, gente, esse foi o vídeo. Já vai deixando o seu like, se inscrevendo aqui no canal. E assina o sininho das notificações pra você ficar dentro de tudo aqui no meu canal. E foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!